Minha querida Isabel, eu não sei onde você tá. Tá longe de sua família, não é? Mas tá aqui, dentro do meu coração. E onde quer que você esteja, eu lhe desejo um feliz ano novo. Veio comigo. Mas isso é uma longa história. Longa e triste. Você tá vindo aonde? De Porto Alegre. Tá tudo errado na nossa fuga. A mãe foi ficando cada vez mais perturbada, mais estranha. Ela sabe que você veio? Nossa, você não faz ideia. Ela viu que nada mais me segurava lá. Ela tomou uma overdose de tranquilizantes. Mas não o suficiente pra se matar, claro. Ai, isso é tão gênero dela, meu Deus. Mesmo assim, ela teve que ser hospitalizada. E justo no dia que ela ia receber alta, ela sumiu. Como sumiu? Pegou as coisas dela e desapareceu sem deixar o menor vestígio. Eu não acredito. Ela deixou você sozinha e se escafedeu. Fiquei uns dias no hotel que a gente estava hospedada. Fiquei lá esperando, né? Mas ela não apareceu. Passei o Natal sozinha. Pior Natal da minha vida. Queria ter te ligado. Pensei nisso um monte de vezes. Devia ter ligado, Bel. Bom, aí o dinheiro estava acabando. E antes que não tivesse nenhuma passagem, eu vim. Saudade que eu tava da minha caminha. Você não tava de saída? Tava, mas que importância também se tem agora, né? Tô exausta. Tô louca pra tomar um banho e capotar. Por que você não vai pra sua festa? Amanhã a gente conversa. Tem tanta coisa pra te contar, tanta coisa pra saber também. Se a gente ficar aqui... Você tá me propondo deixar essa conversa só pro ano que vem, Isabel? Porque eu tô podre mesmo. Sabe pra onde eu tava indo quando você chegou? Posso imaginar. Eu tava indo pra casa do Leandro. Já é tradição lá. Todo ano a Maria do Carmo faz uma super festa de Réveillon. Por que você não dá uma descansada? Toma um banho. E aí quem sabe você não se anima e vem. Hein? Eu vou ligar pro Leandro e vou dizer que eu tô atrasada. Quando a Maria do Carmo souber o motivo, meu Deus do céu... Não, peraí, Cláudia, peraí. Eu não quero que a Maria do Carmo saiba que eu voltei. Não tô entendendo, você não voltou? Eu voltei, mas não é por causa daquele assunto. Na verdade... Tem uma coisa que você precisa saber. O quê? Você vai ser titia. Como? Fiquei sabendo lá em Porto Alegre. Tô grávida do Edgar, Claudinha. Você tá grávida? Eu fiz 3 testes de farmácia e deram positivo. Bom, você não sabe o nó que tá na minha cabeça, né? Deixa eu organizar as ideias primeiro. Tá lá, eu não quero que ninguém saiba que eu voltei. Bel, você tá grávida? Ai, meu Deus! Ai, que bom, Bel! Eu vou ser titia! Dá pra acreditar num troço desses? Acredito, um filhinho seu e do Edgar. Uhum. Olha a coisa mais fofa que vai ser. Vai ter olhinho claro, Bel. Que lindo. De quantos meses você tá? Mais de 2. Melhor você atender, né? Ainda não saiu? Minha mãe que cismou que eu tinha que ligar pra saber de você. Eu falei pra ela que essa hora você já tava a caminho. Você não vem? Ô, Leandro, tá. Só um instantinho. Peraí. Tá querendo saber se eu vou? Diz que sim, não se prende por minha causa. Mas, Isabel, mas é que já que você tá aqui, eu prefiro ficar aqui com você. Ah, não, pô, a gente podia botar o papo em dia, depois a gente dava um pulo na praia, ver os fogos e dormia cedo. Nunca tô exausta, vou tomar um banho e capotar.
Vai na sua festa sim, vai. Também, se você não for, eles podem desconfiar. Vai pra festa, amanhã a gente desconta todo o tempo perdido. Oi, desculpa. Você tá sozinha aí? Tem alguém com você? Sei lá, aquele Alberto. Você quer que eu vá te buscar? Leandro, essa hora seu carro nem entra mais em Copa, imagina. Não, eu tô atrasada, mas já daqui a pouquinho eu tô aí, viu? Um beijinho. Tá, tchau. Que foi? Obrigada. Obrigada, nada, Isabel. Você é minha irmã. Minha irmãzinha, a Belzita. Ela sabe que não devia ter vindo, sabe? Oh, filha, perdoa tua mãe. É que eu tava morrendo de saudade. Eu tinha que te ver hoje de qualquer jeito. Tudo bem, mãe. Mas a senhora tem que ir embora. Eu não sei nem o que eu vou dizer pro pessoal lá na festa com esse rosto todo inchado, de todo chorar. Olha, mas eu prometo que essa semana ainda eu passo na sua casa e levo seu presente de Natal, tá? Meu melhor presente seria você dizer que esse ano que entra vai tomar coragem e contar pra todo mundo que eu sou sua mãe. Ai, eu sou bem capaz de fazer isso. Eu não aguento mais essa situação. Mas agora vai, vai. Antes que alguém dê pra minha falta lá na festa. Não, mãe. Peraí. Mas o que que tá acontecendo aqui? Lini, não é nada disso que você tá pensando. Mas eu não tô pensando nada, Angélica. Eu também nem podia, né? Porque eu não tô entendendo nada. Você vai ou não explicar o que está acontecendo? Filha, não é melhor contar logo toda a verdade de uma vez? Plínio, eu tenho uma revelação muito séria para te fazer. Essa senhora, ela é... A diretora de um orfanato. A diretora de um orfanato? Então por que ela estava abraçada com ela, chorando? Porque, Plínio... Plínio, você sabe, a Angélica também é órfã. E ela resolveu ajudar o orfanato com doações mensais. Isso, mas ela nunca me contou isso. Porque normalmente quem faz caridade não gosta de aparecer. Por que que você tá sabendo de tudo isso, Reginaldo? Dona Belmira é minha eleitora. Fui eu quem apresentei a Angélica a ela. E antes que você me pergunte como é que eu sabia que elas estariam aqui agora se abraçando, já vou logo respondendo. Dona Belmira ligou no meu celular e pediu que eu avisasse a Angélica que ela gostaria de dar um abraço nela agora, para que ela pudesse agradecer à sua esposa tudo que ela tem feito pelos órfãos. Angélica, eu acho melhor você confirmar o que eu falei, porque parece que o Plínio ainda não se convenceu. É verdade, Plínio, tudo que o Reginaldo falou. Tá, depois você me conta direito essa história, agora vamos entrar que o fugatório vai começar, vambora. Filha! Eu acho melhor a senhora parar de chamar a Angélica de filha assim. Historinha sem pé nem cabeça, hein, dona Angélica? Que papo é esse de orfanato, de doação? Por que que tu nunca me contou isso? Porque eu sabia que ia ficar bolado desse jeito. Eu não tô bolado por causa disso, cara. Eu tô bolado porque foi o Reginaldo que me contou essa parada, sacou? E não foi você. Vem cá. Aquilo tudo é verdade? Ah, se quiser acreditar, acredita. Se não quiser, não posso fazer nada. Não pode fazer nada? Você pode sim. Eu quero ver todos os recibos. Sabe por quê? Porque quem faz doação sempre pede recibo pra descontar no imposto de renda. Eu sei disso, porque minha mãe faz isso aqui, ó, há anos. Ai, depois, Plínio. Você não vai fazer perder a passagem do ano pra procurar recibo, né? Ai, vamos, vamos entrar, vamos. Thank you.
senhor com essa história de orfanato me ajudou muito. Principalmente ajudou a Angélica. Mas eu não esqueço que escondeu de mim que era irmã do marido dela da primeira vez que me procurou. Também não acho que o senhor tenha o direito de pedir que eu me afaste dela uma vez que sabe que ela é minha filha. Olha, eu vou guardar segredo quanto a isso, a senhora não se preocupe. Agora, acho que se ela quer, a senhora não deve ficar rondando a casa onde ela mora. O que o senhor quer que eu faça? Foi meu coração de mãe que me trouxe até aqui. O mesmo coração de mãe que abandonou a Angélica no mundo quando era pequena, não é? Cara, pensa bem, dona Belmira. É a felicidade da sua filha que está em jogo, ela está com a vida ganha. Não é possível que a senhora, depois dela abandonada por tanto tempo, não leve isso em conta. A não ser, lógico, que a senhora deseje ser odiada por Angélica. Não, a senhora, por acaso, já pensou que ela pode ser expulsa dessa casa por sua causa? Não, não, eu não quero isso. Mas eu me recuso a abandonar minha filha. E se por acaso... Mas de uma vez por todas. É um amigo que está lhe aconselhando. O melhor que a senhora tem a fazer é se afastar. Abandonado na lixeira do hospital. Encontrei logo depois que você foi embora. Você acredita? Nossa. Olha, olha que coisa mais linda. Ai, que fofo, Léo. Quem é que pode ser tão desnaturado pra fazer uma maldade dessas com uma criança? Jogar na lixeira. Provavelmente a mãe. Fala sério, Léo. Não dá pra gente chamar de mãe alguém que faz isso com um filho. Vavela entrou em desespero porque não tinha condição de criar. E aí que se livra dele. Me entregava pra adoção, mas não jogava na lixeira. Que isso? Ele podia ter morrido, só não morreu porque você achou. É. Eu achei. Vou te contar um segredo. Eu sempre quis adotar uma criança. Eu até já entrei na fila de candidatos à adoção lá no juizado, sabia? E esse bebê que apareceu assim, de repente, na minha vida. Ai. Eu tenho, sim, condições de criar essa criança. E tenho uma companheira que pode me ajudar a fazer isso. Léo? Você tá pensando em... em adotar essa coisinha fofa? Tô, sim. Eu não sei como eu vou conseguir. Mas eu quero essa criança pra mim. Parece que um furacão passou por aqui. Nossa, passou mesmo. Mas olha só o que eu te mostrei aqui. Gelatinho. Não me diga que vai querer comemorar o ano novo mais uma vez. Não, o que eu quero comemorar agora é a nossa felicidade. Eu sou o homem mais feliz do mundo, porque daqui a uma semana você vai se tornar a senhora Maria Eduarda de Andrade Couto Ferreira da Silva, baronesa de bom sucesso e da Baixada. Esquece essa história de baronesa. A única coisa que eu quero é ser uma mulher como tantas outras. Trabalhadora, capaz de crescer pelo meu próprio esforço, dentro de um lar que inclua você e os nossos filhos. Então, a mulher que eu sempre sonhei. A minha amiga, minha amante, minha companheira, a mãe dos meus filhos. E em troca disso tudo, eu prometo que eu vou ser eternamente seu. E eu eternamente sua. Than lost to you. I guess I loved you. Eu acho melhor a gente subir. Acordada, oh, meu Feliz Ano Novo! Conta, como foi a festa? Minha filha animadíssima. Com direito à confusão e tudo. Olha, aliás, você já vai se acostumando, viu? Porque toda festa na casa da do Carmo já é uma tradição. Rola uma confusão qualquer. Você vai se acostumar, porque sua família adora um barraco, viu? Minha família e você? Ai, eu sei, mas... a sua família é de sangue que eu tô falando. Eu sei, mas... acho estranho ouvir isso.
Ainda mais vindo de você. Pode ser. Mas já tá na hora de você se acostumando com isso. Não é só por você, não. Por essa criança que você tá esperando. Ela é mais um novo membro no clã dos Ferreira da Silva. Você não falou nada, né? Claro que não, Isabel. Você acha? É a menor bandeira. Ai, mas já tá mais do que na hora de você procurar a Maria do Carmo e conversar com ela. Você não pode adiar mais isso. Vocês deviam conversar e se entender. Uma vez por todas. Que moto é essa? Quem são vocês? Calma, seu Sebastião, calma, calma. Eu sei que o senhor não quer dar entrevistas, mas o meu jornal insiste em publicar uma matéria com o senhor antes do leilão do quadro do Cézanne. E aí eu pensei que o senhor não pudesse... Não pense de pensar morrer um burro. Que agora pode morrer até um fotógrafo abelhudo e um repórter enxerido. Fora daqui, seus urubus famintos. Será possível que nem no primeiro dia do ano vocês respeitam a privacidade alheia? Opa, opa, opa. Eu bem que avisei que você não queria dar entrevista, mas eles não quiseram me escutar. Eu vou dizer pro Dirceu. Aliás, eu não vou dizer, eu vou exigir que os nossos repórteres respeitem a privacidade alheia. No diário de notícias, todo mundo tem que respeitar a privacidade e não infernizar a vida dos outros. É, Sebastião, então sabe o que você devia ter feito? Aberto uma oficina mecânica. Pronto. Então... O que, que você acha, Jennifer? Sinceramente, Léo... Eu não sei. Não sei, já deve ser difícil pra uma pessoa solteira conseguir adotar uma criança. Agora, você imagina se essa pessoa... Se essa pessoa ainda por cima for... Como nós? Isso mesmo. O preconceito existe, Léo. Não dá pra fingir que não. Nem dá pra fugir disso, né? Também não dá pra deixar de lutar contra ele, Jennifer. Eu sou uma cidadã e eu tenho os mesmos direitos que qualquer outra pessoa. E um deles, sem dúvida, é o de ter filhos ou adotar uma criança. Eu sei. Eu sei disso. Mas o meu medo é que as coisas não sejam tão simples assim. Claro que eu vou ter que me preparar pra briga. Eu sei que eu vou enfrentar dificuldades. Mas eu sou maior de idade, tenho casa, emprego fixo. Preencho todas as condições. Esse país tem mais de 200 mil crianças e adolescentes sem família. Ninguém pode me impedir de adotar um. Eu vou adotar esse bebê, sim. E nós vamos criar ele juntas. Só que para isso vocês duas teriam que morar na mesma casa, não é mesmo? É. E foi por isso que eu vim te contar essa história do bebê, meu pai. Eu e a Léo, a gente tá pensando em morar juntas, sim. Ai, Jennifer, eu acho o máximo! É, eu acho que o mundo tá mesmo é perdido. Ai, João, eu com a Léo, você com a Regininha. Por isso mesmo, a minha irmã dormindo, morando na mesma casa com a minha cunhada. Ah, vai pegar mal pra mim, né? Não, não vai, porque você não tem nada a ver com isso, João. Eu não tenho mesmo. Sou espada. Sei que é espada, mas nem por isso tem direito de ser grosseiro. Ô, João Manuel, faz favor. Nós estamos falando da sua irmã, que continua sendo da família, independente do que ela faça ou deixe de fazer. Então, faça o favor de respeitá-la, se quiser ser respeitado também, viu, menino? Jennifer, conta você. Uma coisa que eu queria te lembrar é que morar junto com outra pessoa, seja mais do que sexo for, é um passo, assim, muito sério na vida de uma pessoa, meu anjo. Um passo que só deve ser dado depois de muita reflexão, de toda certeza, não é? Eu sei, vó. Eu sei, mas acontece que eu e a Léo, a gente já tá refletindo sobre isso já há algum tempo. Sabe, o surgimento desse bebê apenas precipitou tudo, mas a gente tem muita certeza do passo que a gente vai dar. E agora, quanto ao meu pai? Não, quanto a mim, assim, a mim mesmo. Eu embora não entenda, assim, perfeitamente o que está acontecendo, eu lhe garanto-lhe na retaguarda. Opa, vou tratar de encostar o meu na parede. Que isso, João Manuel? Eu falei no sentido de, assim, de estratégia. Estratégia. Vê se você me entende, não? Tá bom. E ai de quem disser um ai. E isso inclui também o irmão dela. Porque, e você... Eu dou uns cascudos. Agora, se for um estranho, eu vou proporcionar a esse estranho um mergulho prolongado nas profundezas da Baía de Guanabara. Credo!
Roberto! Enfim, no que depender de mim, Jennifer, você pode ficar descansada. Ai, pai. Pai, eu te amo demais. Ai, eu também te amo de pai. Ei, essa família tá ficando muito dó ré mi pro meu gosto. Entra. Pra quem a gente recebeu uma casa de 2 andares em Copacabana. Esse muquifo aqui, né? Desde que eu te cobri, mulher. Eu não consigo tirar você da minha cabeça. Eu penso em você todo dia. No mínimo 2 vezes por dia quando eu tô só. Deixa eu sentir essa tua pele febril. Esse teu jeito de fêmea no cio. Essa cara de mulher honesta. Esse olhar de mulher dama, de mulher que não presta. Deixa eu te sentir, mulher. Deixa eu sentir. Você foi feita pra mim. Tava com saudade dessas tuas mãos grossas, dessa tua cara de pedreiro. Saudade de sentir você dentro de mim. Josival. Vem. Vem. Faz outra filha em mim, faz. Vamos fazer uma irmãzinha pra nossa Isabel. Tua filha que eu pari. Vem cá, mulher. Tô com uma ressaca. Mas valeu, minha gente. Uma ceia, assim, pra celebrar nossa amizade. Celebrar minha condição de patinha feia. Em vez de virar cisne, largar um emprego e virar estrela da canção, prefere ficar aí se lamuriando. Que é? Você vai começar agora? Ah, não, gente, não. Vamos deixar disso. Vida nova, alegria. Nós nos amamos e seremos felizes, sim. Basta querer. Vamos, todo mundo, vem. Vamos dar as mãos. Vamos fazer um círculo, vamos energizar. Vem, vem, Ariela. Vem, Crescilda, vem, bebê. Tutão, acorda, vamos fazer um círculo pra energizar? Vem, eu quero aqui todo mundo de mão dada, jurando que esse vai ser o nosso ano da virada, que o amor que nos une... Marinalva, bebê, será que dá pra você dar a mão pra jura poder valer, pra ter graça? Se eu pudesse voltar nesse ano que passou e apagar todas as besteiras que eu fiz... Deus sabe o quanto eu me arrependi de tudo. Ah, não, bebê, não diz isso. Olha, não fala assim. É um filho, Marinalva. Que adianta um filho se o pai não quer nem saber dele, Bira? Ué, então tenha o seu filho e entrega porque eu e Turcão criamos ele. Que isso? Cada vez vocês vêm com uma ideia, 2 pais pra um filho? Ah, chega, vocês se inventam cada história. O que que tem, Marinalva? O que que você tem contra isso? A baixaria tava demorando, mas chegou. Você acha o quê? Você acha que eu e Turcão não somos capazes de criar um bebê? Se é isso que eu venho fazendo com você, que não passa de uma menina mimada. Olha aqui, Ubira, se você não fala assim comigo na minha casa, tá ouvindo? Ó, pode falar a verdade, vai todo mundo embora, vai! Levanta, não quero mais ninguém aqui! Sai! Ariela, fora! Crescilda! Turcão, vai embora! Chega! Quero ficar sozinha! Sai, chispa! Olha, Marinalva, eu vou relevar, porque você bebeu um pouquinho ali na conta e ainda por cima tá completamente baratinada. Ah. Vamos, gente, vamos que essa festa acabou. Eu sou burra!
sozinha no primeiro dia do ano. Não tenho ninguém pra desabafar. Por que que tinha que ser assim? O que que eu fiz da minha vida? O que é que você quer, mulher? Fala logo. Vem cá. Ah, e assim eu vou perder meu ônibus. Um minutinho só. Você ir embora? Você me dá um beijo de despedida? Hein? Você ia fazer isso, hein? Ia fazer isso comigo, hein? Mas o que você tá fazendo, mulher? O que você tá fazendo? O que é? Que isso, você? Só vagabunda, seu... Para, vem! Vem, dá mais um passo, dá mais um passo pra você ver, eu te furo inteiro. Vai embora, vai! Ela é a única gravata que eu trouxe! Olha aqui, da próxima vez eu corto fora o teu dote. E sem ele, benzinho, você não vale nada. Vem aqui pra você ver! Vem aqui pra você ver! Vem! Vem aqui, vem! Ai, corta a corda! Solta essa tesoura! Solta! Não! Solta essa tesoura! Não! Desgraçada! De todas do solar, era a que tinha mais talento para a mais velha profissão do mundo. Mas como senti em Nazaré uma grande vontade de sair dessa vida, aconselhei que ela ficasse grávida. É um golpe velho como o mundo, mas que quase sempre funciona. Não teria por que não funcionar com o bobo do Zé Carlos. Mas ela me lembrou que não podia mais ter filhos e foi então que tive a grande ideia. Finge. Bota uma barriga postiça e depois que ele deixar outra, você diz que perdeu a criança.
quanto estão pelos seus pensamentos. Os de sempre, desceu. Os de sempre, eu tava... Tava aqui pensando na minha filha. Que essa hora ela deve estar bem longe. Talvez nem tanto. Como assim? Você sabe de alguma coisa que eu não saiba?